Mestre em direito da maior liderança popular do Brasil que disputa as eleições. Eleições sem Lula é fraude. Mesmo que seja ladrão. Ladrão? Ladrão na cadeia. Mas você provou? Cadê a prova? E o não, não, cadê a prova aqui? Não, responda a minha pergunta. Você acusou o Lula? Não, não, ele já foi acusado. Não, não, você acusou o Lula. Cadê a prova contra o Lula? Não seja leviana. Cadê a prova? Cadê a prova? Cadê a prova? Cadê a prova? Você acusou. Eu não acusei o Temer. Cadê a prova? Eu não acusei o Temer. Porque eu não tenho provas contra o Temer. Você acusou o Lula. Cadê a prova? É leviana a sua acusação. Cadê a prova? Ele foi já. E é objeto da prova qualquer. Objeto da prova. Não, não, não. Objeto. Posso falar uma coisa pra você? O objeto da prova é um triplex no Guarujá. A quem, em nome de quem está esse triplex? Eu dou uma casa pra ele no Vidigal. Ele já foi acusado. Em nome de quem está esse triplex? Pra ele ser condenado em primeira instância. Eu te fiz uma pergunta. Em nome de quem está esse triplex? A justiça penhorou. A justiça penhorou essa semana esse triplex. Este triplex pra OAS. Você sabia? Então acho que você devia se informar. E tá bom? Se informa antes. Não aprova. Cadê a prova? Você também não soube responder.